Você veio fazer o cadastro? Ah, tá. É pro plano de saúde? É, você trouxe os documentos que precisa? Uhum. Isso. Uhum. Isso mesmo. Então eu vou pedir os documentos, tá? Pra fazer o seu cadastro. E hoje você já vai sair daqui com um cartão. Um cartão provisório. Tudo bem? Então tá. E a data de nascimento. Deixa eu ver aqui. Você tem filhos? Uhum. Tá. Então a gente já vai colocar junto aqui como dependente, tá? Você pode falar o nome dele? É mais de um? Tá. Qual é o nome do primeiro? Data de nascimento? Você é casada? Uhum. Você trouxe a certidão? Aqui já tem todos os seus dados, né? Então eu só vou anotar aqui. Aí eu já passo o valor pra você. Porque daí vai ficar você, o seu esposo e os dois filhos. Uhum. Tá, ok. Então vai ser esse plano mesmo de 4 pessoas. Tá. Uhum. Você pode guardar já. Também o seu RG. Você trouxe seu CPF? Uhum. Tá. Só vou anotar um número aqui, tá? Prontinho. Você já pode guardar. Eu vou pegar aqui o contrato para você. Ele tem 6 páginas. Deixa eu pegar aqui. Ele tem 6 páginas, tá? Então eu preciso que você leia para mim e assine na última página. Deixa eu ver se tá tudo certinho aqui. Isso. Você pode dar uma olhadinha, tá? E assinar na última página. E aí depois eu vou te dar uma cópia para que você leve, tá? Enquanto isso, eu só vou anotando aqui. Vou pegar uma caneta pra você. Vou pegar uma caneta pra você. Deixa eu ver se ela tá pegando.
Pode ler com calma, tá? Não tem pressa, não. Você trabalha na mesma empresa, né? Que você tinha passado por e-mail, tá? Você tá com sua carteira de trabalho aí? Enquanto você lê, eu vou. Precisa de um comprovante de residência também. Tá no nome do seu marido, né? Pegar mais um dado aqui do certidão de casamento de vocês, já que tá no nome dele, né? Pode guardar. E o comprovante de residência também. Assinou? Tá, deixa eu só ver aqui. Certinho. Esse aqui vai ficar comigo, tá? Agora eu vou pegar o cartão e vou cadastrar. Aqui vai ficar os seus dados e os dados dos seus filhos e do seu esposo também nesse cartão, tá bom? Eu só vou terminar aqui o cadastro e já te entrego. Isso daqui você já pode ir utilizando, tá? Vou colocar aqui junto já. Aqui vai ser o. Vou colocar o de dentista também aqui nesse cartão. Aí, assim que ficar pronto o seu cartão definitivo, eu te ligo pra você.
você retirar, tá bom? Isso, então você pode ir utilizando esse, tá? Tranquilo. Eu vou pegar uma cópia aqui do contrato pra você levar, tá? Como seu marido não veio, eu vou precisar que você leve pra ele assinar, tá bom? Isso que você me entregou. E aí você já aproveita e já leva a cópia, tá bom? Então, esse daqui é o que você acabou de assinar. Vou pegar a cópia aqui pra você. Deixa eu ver se tá tudo certinho aqui. Daqui de cima é o original que você assinou. E esse daqui é a cópia, tá? Vou deixar os dois aqui juntinhos pra você. Agora eu vou só fazer um documento que você levou o cartão pra que você assine, tá? Deixa eu só anotar aqui. Deu um bichinho aqui, ó. Isso aqui no finalzinho. Isso. Isso. Prontinho. Esse daqui vai ficar comigo aqui, arquivado. Tá? Então, seus documentos estão todos com você? Tá, ok. Deixa eu só liberar aqui, então, no sistema para que você utilize, tá? Deixa eu só inserir aqui agora. O código no cartão para que ele fique desbloqueado. Prontinho. Qualquer dúvida você tem no meu telefone, né? Isso pode. Isso se quiser pelo WhatsApp também não tem problema, tá? Tá bom, vou ficar à disposição.